never close your eyes anymore when I kiss your lips. And there's no tenderness like before in your fingertips. You're trying hard not to show it, but baby, baby, I know it. You've lost that love and feeling. Whoa, that love and feeling. You've lost that love and feeling. Now it's gone, gone, gone. Whoa. Now there's no welcome look in your eyes when I reach for you. And girl, you're starting to criticize little things I do. It makes me just feel like crying. 'Cause baby, something beautiful's dying. You've lost that love and feeling. Whoa, that love and feeling. You've lost that love and feeling. Now it's gone, gone, gone. Whoa. Amigos, é Silva. Este, You've Lost Your Love and Feelings, isto não saiu nada bem. É, se calhar o Manel é que não ouve bem. Pois, eu até admito que eu não ouço bem, mas como que conta aqui é aquilo que eu ouço? Não, também conta o que tu achas e o que eu ouvem. Pois sim. Eu gostei. Pois conta. E iremos ver se ouvimos todos a mesma coisa ou não, não é? Eles, como são mais novos, devem ouvir melhor. Pois, provavelmente. Eu digo-te, José Silva, eu já estou aqui há muito tempo e ouvi poucas pessoas assim com uma voz que me encantou. A tua voz é tão grave que eu acho que havia mulheres a ficarem grávidas enquanto estavam a ouvir cantar. E eu, sério, é uma voz, não sei se bom ou mal, mas há uma em cada milhão de pessoas. Ou 10 milhões. Obrigado, Tochas. Obrigado. Obrigado, José. Uma coisa, Silva, você saiu-me um belo azeiteiro. Oh, Manel, ele veio concorrer de espírito aberto, acho que é mau. Eu estava um bocadinho nervoso também, tenho as pernas ainda a tremer. Nota-se, nota-se. Você tem a afinação das pernas, é? Não, mas isto influi tudo com a respiração. Isto é muito difícil. Respiração. É. Há quantos anos é que canta? Sei lá, há 2 ou 3. Isto tem quer um dizer, bom... assim, mais a sério, não é? Já desde pequenino canto. A gente tem sempre direito a meia dúzia de cromos. E você, pronto, é pronto. Mais um cromo. É mais um, para somar. Eu, sou eu e o Manel e mais outros tantos. Okay. Este Silva é destemido. É que eu estou a olhar, pois ele faz lembrar alguém. Me faz lembrar muito alguém, por acaso. A mim também. Aliás, eu estou a ver ali a Silvia Alberto sozinha, pergunta onde é que está o burcão que eu costumo acompanhar. Só para não perceber se passa ou não. Passas para ali! Boa noite, obrigado! Obrigado! Menino! Olha, enganamos-nos!
Eu não percebi ao princípio que era ele. Percebeste? Ao princípio não, eu só percebi quando ele estava ali, é que eu disse... Ah! Porque eu não percebi que era o Pedro. Achei a voz muito boa. Ah, isto é mais ou menos. Grande trabalho de caracterização. Quem é que foi a Magda Casqueiro, grande trabalho da Magda. Ah, olha, se calhar vou tirar isto. Eu estava a gostar da voz. Mas é a voz dele, não era playback, era a voz dele. E ele não canta mal. Eu já vi o que é de cantar. Ele, com a tua orientação, ficava um grande cantor. Ninguém nos descobriu. Vamos ver se deixamos só tirar esta parte. Isto que é muito estranho. Porra, isto dói. Para ver todos os vídeos do Got Talent Portugal, subscreva já o canal oficial no YouTube.